Agora vai. Sacanagem. Não é isso não, moral. Mais um gosto. Tudo certo aqui. Pedido uma reforma. E o motor novo.
quase estabilizando já. Agora é marcha lenta. É, não parou. Deixa ela pega. Ou não. Angolini casosa. Só um gole. Montar o filtro de volta. Filtra óleo ainda. Essa coisa ninguém mostra, só mostra ser tomada bonita. A hora que não quer pegar, ninguém mostra, né? Ah, o adesivo original ainda. Bagunça. Thank you.
direita, bora ré. Apertar, primeira. Primeira reduzida, sem apertar o lugar da ré. Segunda. Painel operante. Difícil deixar que funcione. Passou, não pega só. Terceira. Tem quarta marcha, mas não dá pra engatar agora. Então vai parar aqui. Vem? É isso aí. Um pouco da minha ruralzinha, velha. 20 anos mais velha que eu.